7 horas da manhã, uma hora de caminhada, saindo de São Gonçalo, indo para o Milho Verde. Não peguei a estrada real, peguei uma estrada paralela. E depois de uma hora a vista, é essa. Vale ou não vale o esforço? Saindo de Milho Verde, indo para Três Barras, não peguei a estrada, peguei uma trilha e aí cheguei nessa cachoeira aqui, tomando mergulho, merecido, são tipo 11 horas agora, eu acho, e chego em Três Barras, de Três Barras sigo para o cerro, chega lá no final do dia, vale a pena. É. A trilha é pura pedra, não é fácil. Mas vale, né? Eu acho que é Canelau, eu não sei se Canelau é o nome dessa cachoeira, só o nome da trilha, mas era o que tinha indicado ali no caminho. Cadê? A cidade no fundo é Três Barras, é um distrito do cerro, onde eu parei para a água e agora eu tenho uma paradinha aqui no Cerro do Cruzeiro, sem pretensões futebolísticas, para dar uma subida e ver o visual aqui de cima, é bacana. Felizmente agora até o cerro é... Não dá pra ir por trilha. As três pessoas que eu perguntei ali falaram que não tem jeito, o jeito é ir pelo asfalto. Então vai dar aí 3 horas de caminhada sofrendo. Falou! Tchau, Três Barras. Meio-dia. Eu acordei mais tarde porque eu pensei que eu não fosse. Que eu fosse só até a alvorada. Saí às 7. Mas como eu cheguei lá ainda era tipo 10 da manhã, resolvi continuar até Itapanhoacanga, se é isso que é o nome da cidade. Botapera, que é a cidade que é depois. Acabei de vir por essa serra aqui. Subida braba. Sol tá de fuder assim, e sol de meio dia e o calor tá de matar! Vou ver até onde que vai, se vai até Itapera ou se para na próxima cidade. Qualquer coisa tem lanterna aqui, dá pra continuar andando à noite se for chegar lá já no final do dia. Beleza? Até! Vem subindo aqui a
terra de chão aqui, a MG10, indo para a etapa de Mimbacanga, cidade que você falou o nome. E aí, tô rindo sozinho aqui, tem um exercício que eu faço para esse lado do pulmão, que é assim. Faz um cavalo. Aí eu fico fazendo isso e fico rindo sozinho pela estrada. Saí de Itapanhoacanga, cidade como você falar o nome, uma hora e meia atrás. Andei uns 4 km, mais 10 pra frente, até Tapera, que é a próxima cidade. Saí hoje cedo, lá do cerro. Já deve ter andado uns 50 km hoje, tem mais 10 aí. 50 não, deve ter andado uns 45 hoje. Sol tá se pondo. E o visual é esse. Minas é demais, não? Só pra vocês verem o pôr do sol comigo. Tava adiantando o passo pra poder chegar mais rápido antes do sol se pôr, pra não poder andar à noite, mas vale, né? Olha. Eita mãe. Saindo de Itapera, indo para Conceição de Mato Dentro, 32 km, e Conceição de Mato Dentro está em algum lugar aí, encoberto. Eu passo em córregos antes, sei que entre córregos e Conceição tem uma fazenda de búfalo. Acho que vou passar lá para comer uma mussarela e tomar um café da manhã. Até mais. Gente, não tem ideia como é que eu faço para dispensar essas vacas que estão me seguindo já há uns 500 metros. Já tentei tocar, já tentei falar chuva e os bichos continuam, pararam ali agora. Rolou uma subida braba ali de outro pilar, a Itambé do Mato Dentro. Parece que
a parte complicada mesmo tá aí pra frente, com mais uns 10 quilômetros de subida. É, são 9 da manhã agora, devo chegar lá nessa parte daqui a meia hora e chegar lá em Itambé por volta das 2h30 da tarde. Daqui a pouco eu passo na Serra do Cipó, travessão, dá pra ver de longe. E é isso. Mais um dia, uma semana chegando. Até. Histórias da estrada. Vim andando aqui agora e aí vi umas coisas jogadas no chão, no canto assim da estrada. E aí eu cheguei e era um enxoval inteiro de criança, com tudo, com suas peças jogadas ali. Não sei porque, alguém perdeu, caiu, perdeu o filho, ficou fora, sei lá qual é a história, mas enfim. Peguei. Tô levando na mochila, levando comigo. E vou deixar na igreja ou em alguma instituição lá em Itambé. Né? Ajudar alguém. Vídeo em pé para poder mostrar a Cachoeira da Vitória. Uma hora de caminhada de Itambé do Mato Dentro, no caminho para outra cidade que eu não sei o nome, esqueci. Tá, tive bastante desvio na caminhada, mas vale a pena. Mas não vou nadar agora, não, tá frio. A parte mais tensa do caminho, porque não passa ninguém. Passou um carro pra mim, então os meninos também fazendo a estrada real e também estavam perdidos, assim, sem saber se era um lugar certo ou não. E olha lá, olha lá, olha lá. Seriema ali na frente, ou algum outro ave qualquer. O tempo todo. Ele vai atrás passando um tatu. Bora lá. Chegando em locais. Se disse se eu vou continuar no Diamantes ou se eu vou fazer essa
Guarapu do Sul. Só pode ser de sol já à noite. Eucalipto, de novo, a todo lado. Esse trecho aqui, pelo menos, a Estrada Real junta com o Krir, que é o caminho religioso da Estrada Real. E eles têm umas setinhas amarelas também, mostrando. E os marcos da Estrada Real. É. Estrada que vai para sabe-se lá onde. Pra todo lado você olha. Eucalipto, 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 a porra do eucalipto. Saco. Vida, pode ser meu subconsciente, mas é que eu fico tenso pra caralho no meio desses eucaliptos. Aqui é de novo, eucalipto, a porra do eucalipto, tá tudo entelado. Nossos bondinhos de minério, né? Aqui perto de Sabará, Raposos. Primeiro trecho de hoje são três, que vão dar tipo quase 40 km no final. Fazendo primeiro Sabará, Raposos, depois Raposos, Honório Bicário, depois Honório Bicário, que é assim. É, maior parte por trilha, estrada de terra, isso é bacana. Mas os bondinhos estão lá, ó. Cavando as montanhas, deixando tudo no buraco. O jogo chega nesse riozinho aqui, ó, um afluente, braço do Rio das Férias. Você tem que atravessar, consequentemente estou com o pé todo ensopado, uma beleza para bolhas, e tem que andar mais 30,
30 quilômetros hoje. É, vou parar ali agora, seca a minha meia, ver o que dá pra fazer. É. Mas tá super bacana, tá? Legal, tô gostando, parece legal até agora. Sensacional essa trilha aqui, viu? É, tá de raposas. E dá pra ver BH, Torres, os prédios ali da Belvedere, Nova Lima, lá longe. Vai com um cursinho d'água aqui, indo boa parte da trilha. É, parece ser a mais técnica de todas, tem umas descidas, parece complicadas pra frente, mas uma delícia assim. Dá pra fazer final de semana, se quiser. 15 km, tranquila. Fica a dica. Ah, eu queria que a estrada toda fosse assim. Cidade, trilha mesmo, na estrada, não passa carro. Aqui ainda passa bicicleta e cavalo, mas super relax. Melhor pedaço, sem dúvida. Sem dúvida. Da Estrada Real toda até agora. Super agradável. Gostei muito. Ó. Parabéns. Tem esse vale aí no fundo. Eu tive que atravessar. E outro igual antes dele. E sinalização do Estrada Real. Zero. Vai seguindo. Uma hora você chega. Não sei se eu estou andando a mais. Não sei se eu estou andando a menos. Mas o último marco da Estrada Real estava lá em cima. Daquele morro. E toda vez que eu vejo um pinhado de urupu, eu acho que sou eu que tô fedendo demais. Tava esquecendo a marca de 500 quilômetros, que foi em algum lugar aqui entre Lobo Leite e Miguel Bonnier. Tô chegando em Lobo Leite daqui a pouquinho e depois Congonhas, onde eu devo chegar tipo 5 da tarde. Vai ser 46 quilômetros hoje, longo dia. Sair tarde, mas o caminho é super tranquilo, sem subida, sem descida, muita sombra, tá gostoso. É isso, quentinho, quase na metade. Até mais.
fica de boa. Planilha do Instituto, estrada real, são uma bosta. São mal feitas, são ruins, terminam nos lugares nada a ver, começam de outros lugares diferentes. Para entrar e sair de cidade é um caos. Agora saindo de São Brás e Suaçuí, fiquei perdido, putz, cara, meia hora. E não achei os marcos. Entrei num Google Maps, peguei a direção para Entre Rios de Minas, o negócio me mandou pela rodovia. 2 horas tenso, assim, sem acostamento, em carro, caminhão. Foi foda, foi foda. Esse instituto ainda me mata. Mas tô chegando, achei uma estradinha de terra aqui agora. Que vai até a cidade. Ontem de manhã, que eu saí lá da pousada de Congonhas, o Luizinho falou que não valeria a pena eu ir para Casa Grande, porque era 30 km a mais e era completamente fora do roteiro da estrada real. A opção seria eu ir pela 383, que é a que eu vi ontem. Mas eu não vou nem fudendo por aquela estrada. Não tem acostamento nenhum, você é quase morto, é uma neblina do cacete aqui. Você não vê um pau na frente. Não vou não. Vou andar mais, passo um dia a mais em Casa Grande, Casa Grande mesmo, Campo Grande, Casa Branca, sei lá. E amanhã eu tô em Lagoa Dourada, terra do rocambole. Papo de tucano, 2 tucanos batendo papo ali na... Tucano? Não, são os meus amigos campeões. Ah, olha lá. Tem tucano também. Tem 2 gaviões do lado de cá. Tem 2 tucanos do lado de lá. Olha lá. Falar alguma coisa? Aí. Olha quem voltou. Olha quem tá aí de novo. Olha que beleza. Mas a pouco. Daqui a pouco tô pegando uma trilha aqui, ó. Adiantei o passo. Não parei em Lagoa Dourada, mas comi o rocambole. E tô indo pra Prados, onde eu fico hoje. Amanhã eu chego em São João del Rei. É isso. Eucalipto. Do eucalipto.
o Instituto Estrada Real, vocês são foda, cara. Vocês botam o último marco numa cidade, chegando na cidade, na entrada da cidade, lá em Prados, tá? O próximo marco é saindo da igreja de Nossa Senhora do Carmo. O negócio tá 6 km de distância. Pelo amor de Deus, ué. Fala que vai ter 6 km de distância entre o outro. Você tá fazendo de carro? Beleza. Você tá fazendo a pé, cara? Você programa o negócio? Você anda 6 km a mais no dia. Isso é sacanagem que vocês estão fazendo. Uma das cidades aí pra trás, será entre Rio, uma dessas aí. Alguém falou que eles estavam soltando o trecho de Tiradentes a bichinho. Pela primeira vez, eu queria que fosse verdade. Aqui, andar em asfalto é ruim, andar em estrada de terra é ok, andar em trilho de trem é complicado, mas andar 10 km nesse calçamento mineiro. Seu pé já tá cheio de bolha. Putz, tá penoso. Tá penoso. Vinha fazendo tipo 6 km por hora, 6 e pouquinho. Aqui se reduz pela metade, cara. Pensar onde tem que pisar o tempo inteiro. Não dá pra usar o bastão porque ele garra entre as pedras. Ai, ai. Vai, Minas Gerais, é assim mesmo. É, acha que é fácil. Não, é tudo plano. Daqui até lá é plano. É. Plano. E você pega uns calçamentos desses aqui. 10 km. Ai, ai. Aí, antes das 6 lá de São João del Rei, casa da Eva e do Hermes, e agora já são 9, quase 9:30, e o tempo ainda é esse, ó. 9:30 da manhã, não sei quanto que tá de temperatura não, mas quando eu saí de lá tava um pouquinho menos de 10, bom, gostoso, bom pra andar. O pé já secou do tombo, da escorregada. Não cheguei a cair, não. Escorregada que eu dei num lago que eu tive que atravessar ali na pinguela. Fiei o pé na lama, literalmente. É isso, bora lá. Tem mais 30 quilômetros hoje. Aí, começou. Sou o pastor das vaquinhas aí atrás, ó. É andar perto delas com o bastão e as vaquinhas. Vaquinhas. Começa isso aqui. Tô chegando aqui em Caquende e Capela do Saco.
Lá no fundo, provavelmente não vai dar para ver, tem um lago que é a represa de Camargos, que foi de onde eu saí hoje. Estou aqui cruzando a serra de Carrancas. Desliguei? Não, desliguei não. Serra de Carrancas. Impressionante, sim, é muito bonito. Durante o tempo todo, água aí em cachoeira, água correndo. E tem uma mudança de vegetação e terreno incrível, assim, de lá pra cá. Lá meio Mata Atlântica, que é cerradão mesmo, assim, tudo seco. Bacana demais. Deve estar pertinho, deve estar uns 2, 3 quilômetros de Carrancas. Daqui a pouco eu tô lá. Beleza, minha canela tá inchada pra caramba. Tá sendo tomada, botei essa lomba, fachei, mas ainda tá doendo bastante, assim. Tá difícil de andar, tá pisada uma dura, assim. E aí choveu, e a chuva passou, e agora tá essa garoinha o tempo inteiro. E ainda faltam mais de 20 km pra Cruzilha. Tô indo lentinho, mas chega mais tarde lá. Acho que vou chegar lá umas 3, vou ver. Tá tempo, caramba. Tá vai Ependi e Caxambu. E aqui, momento histórico. Isso aqui, ó. Um milhão de passos até. Um milhão de passos esse mês. Caceta, um milhão. Caralho. Tem mais quase 100 mil do mês passado, quando dei 2 dias em junho também, né? Mas um milhão, cara. Já tá chegando aí nos 900 quilômetros. É isso. Uhul. Agradecer esses aqui, ó. Meus pés que me aguentam o dia inteiro. Cheio de bolha, unha caída, canela sambada, mas tá valendo. Um milhão de passos em 24 dias.
quando eu comecei a fazer a estrada real, falei que o objetivo era até o final do mês chegar em Caxambu ou São Lourenço. São Lourenço tá ficando pra trás, indo pra Pouso Alto. E mas já que eu tô aqui, vou ver se agora chega até o final, né? Então chega até Paraty. É isso. Vamos lá. Mais um marco aqui da estrada. Paraty e Luiu, deixa eu chegar lá dia 2. Tô na garganta do Embaú. Esse trecho aqui foi durante muitos anos a única passagem de São Paulo para Minas. Era a passagem mais baixa entre os dois estados, cruzando as montanhas. E aqui tem uma linha de trem que é o que segue. E logo aqui na frente tem um túnel, que foi ponto estratégico durante a Revolução de 32. Cheio de história o tempo todo. Cachoeirinha ali embaixo. Vou chegar ali no túnel só pra ver e volta. A impressão que o caminho da história real passa por aqui, esse trecho especificamente, só pra você ter o prazer de ter essa vista. Olha isso. A serra inteira. Da Mantiqueira. Ai ai. Tava do lado de lá, foi cedo. Lá no fundo da serra da Mantiqueira. E acabando de cruzar a serra aqui de Cunha para descer para Paraty.
difícil, mas... Cara, Paraty tá ali, ó, 20 quilômetros. Não posso nem falar que tô na reta final, porque daqui pra frente é só descida. Segura o joelho. Olha lá, cara.